está aí. Vá embora! O ataque do homem traça. Martin Mystery. E aí, o que tá rolando, hein? Com licença. Que manobrinha mais besta. Isso aí a gente aprende na quinta série. O Marvin não é o máximo. Marvin? O nome dele é Marvin? Esse é o primeiro dia dele na escola e já tá arrebentando. Todo mundo tá adorando ele. Mas, hein? Adorando? Como é que eles podem adorar um mané desse se eles têm o Martin Mystery aqui pra dar... Ai! Ah, eu não sei, mas ele deve ganhar de você nos quesitos talento, beleza, inteligência. Sem falar que ele fez uma história em quadrinhos de um super-herói paranormal. Um super-herói paranormal é a minha praia! Se ele se exibe num skate, se veste que nem eu, tudo bem. Mas o mundo paranormal é meu. O Marvin não é o máximo. E ele é lindo também. Ai, eu estou torcendo para que ele me chame para sair qualquer dia desses. Aí, Java, você acredita? A Jenny tá gamadona nesse mané. Não atrapalhe o Java. Gibi legal. Java, até tu, Brutus. Não tem nada original aí. Eu nunca ia perder meu tempo lendo essa porcaria. Ah, Martin, não precisa ficar com ciúme, tá? É, realmente não tem como você competir com um cara que nem o Marvin. Ele não tem nada a ver com você. Ah, eu não tô nem aí pra essa historinha. Até que é legal. O centro. Como ele se veste? É claro que é o máximo, eu me visto igual. Martin Mystery, liberado. Diana Lombard, liberada. Java das Cavernas, liberado. Oi, gente, o que é isso? Ah, não, é nada, nada! Revistinha que o Martin acha que é perda de tempo. Ah, tá bom. Mas agora que eu já li, eu posso dizer com certeza. É um horror. Poxa, que história legal esse tal de Marvin. Deve ser bacana, né? É o máximo. Boa tarde, tropa. Opa, invasão alienígena. Eu adoro esse jogo. Isso não é um jogo, é um centro de patrulha alienígena. E você acabou de tirar do curso a nossa nave líder. Foi mal, desculpa aí. Valeu, hein, cadete do espaço. Um tal de Dr. Miles desapareceu do laboratório de pesquisa em Paris sob circunstâncias estranhas. Pesquisa? Que legal! Deve ter acontecido alguma coisa quando a experiência dele deu errado e transformou ele em entidade antimatéria. Eu duvido que a gente consiga trazer ele de volta, quer dizer, inteiro, né? É.
Desculpe. Apareceu. Vai ver que ele só precisava tirar férias desse lugar horrível. Tá brincando, Diana? É o lugar mais maneiro que eu já vi. Ah, é? Se tudo que for gosmento e nojento você achar maneiro... Olha, que delícia. Diana, não se mexe. Tem uma enorme no seu cabelo. Me vingar de você! Ah, eu esqueci, eu não preciso me vingar, porque o Marvin tá cuidando disso pra mim. Ah, olha só isso aqui. Vem cá ver o que eu achei. Tá parecendo que é um tipo de soro que o professor estava pesquisando. Tudo bem, não é culpa sua se você não conhece gosma de ameba espacial. Você nunca viu uma? Fica fria, irmãzinha. Um dia você vai ser uma agente experiente que nem o seu irmãozão aqui. Se liga, Martin. O laboratório tá um caos. É óbvio que houve luta e o Dr. Miles derramou o soro quando foi abduzido. Hora da aula. Preste bem atenção. O padrão é muito consistente. As marcas são, sem dúvida, de um organismo vivo. Java pronto. Como vão? Oi. Vocês devem ser do centro. Sua diretora Estelle Odette. Grata por virem. O prazer é nosso. Poderia nos dizer por que o campus está tão deserto? Com certeza, por causa dos recentes desaparecimentos. Desaparecimentos? Tem mais de um, é? Só dois. Eu queria manter as aulas, mas a diretoria insistiu em fechar o campus até que as coisas se resolvam. Eu imagino. Quem mais desapareceu? Bruce Phillips. Ótimo aluno. E ele morava aqui no campus? É claro. Onde mais, bobo? Eu tenho que ir. Boa sorte na investigação. Diretora Odette irada aí. Irada e também pouco afeita a dar informações. Vamos ver a lista dos quartos e procurar o quarto do aluno que sumiu. Aí, ó. Eu achei que só a Diana arrumasse o quarto assim. Eu também. Até parece que alguém arrumou o quarto de propósito para eliminar pistas. Talvez superficialmente. Mas eu conheço todos os esconderijos possíveis. Encontrei. Por que alguém esconderia um livro de escola? Porque ninguém quer ser um esquisitão. Nada disso, você quer. Olha isso aqui. Ele era pago pra ir na aula de ciências? Caramba, mas que mamata. Eu quero entrar numa dessa também. Ô, Pateta, ele era pago pra ser cobaia de experiências científicas. Os universitários fazem isso por trocados? Pra mim, é a maior mamata. Tô doidão pra entrar na faculdade. Sim,
Armário que nem da Diana, Cedro. Mas não tá limpo que nem da Diana. Uma bruxa que tece teia. A lenda diz que ela saiu durante as noites chuvosas para nidificar dentro dos corpos humanos. Que delírio interessante. Mas esse monte de gosma é só o ninho de uma aranha. E as teias são por causa da ninhada. Você deve ter razão. Até porque essa aí no seu ombro é a maior aranha que eu já vi. Tira ela daqui! Tira! Eu adoro quando você faz isso. Você é tão criança. Não sou. É sim. Não sou. É sim. Eu e Java pegamos a diretora. Sumiu. Não tem nenhum sinal dela, só tem gosma. Você ainda acha que isso é coisa de aranha, Diana? É bem mais teia de aranha do que uma aranha normal teceria. Vamos ver o que a diretora irada estava tentando esconder da gente. Estavam fazendo experiências esquisitas com os insetos. Esse tal de Bruce estava na parada. Era pra isso que ele recebia dinheiro. Que negócio é esse aqui? Tá parecendo mais poeira, teia de aranha. Poeira? Traças! Era um aquário cheio de traças no laboratório. Traças inteligentes? É que nem aquele filme, o Arquivo Traça. Faziam experiências com traças, mas deu errado e as traças atacaram e traçaram tudo. Traçaram o quê? Roupas? Bom, o ninho era no armário. Um armário de cedro, e elas não gostam de cedro. A traça... Millie, assustou a gente. Desculpe, eu só vim avisar que a árvore onde a traça branca faz ninho é o cedro do tipo branco, imagina! Então, para achar nossa traça inteligente, só precisamos achar uma floresta de cedros brancos. Olha, tem uma dessas na área. Valeu, Billy. Eu queria ver o Marvin desvendando um caso assim. Ai, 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 ele seria muito bom. Foi a historinha dele que me deu a ideia. Tem uma história da traça branca. Se eu fosse uma traça branca, eu ia adorar viver aqui. Não liga pro fato de você ser humano. Vem morar aqui quando quiser. Traças de cedro branco normais. Estamos na pista certa, apesar delas não parecerem inteligentes. Cuidado com a teia. Ah, valeu, Martin. Como se eu fosse cair nessa pela terceira vez. Esqueci que a terceira é sempre de verdade. Não é teia de aranha. É, já notei. Que criatura teceria tanta teia gosmenta? Isso é mais do que um monte de traças. Ah!
Quanto galho seco! Ah, agora eu sei para que servem os treinos de corrida de obstáculos que tivemos no colégio. Mais radical do que eu imaginava. Casou nos humanos. Deve ser o Dr. Miles. É a diretora Aldete que tá aí dentro. Cadê a Lulu? Esse bicho não dorme, não é? Dorme sim, de dia. Java, é a sua vez. Onde está o Bruce Phillips? Essa experiência deu errado. Ah, essa é a novidade do ano. Diretora Aldete, por favor, cadê o aluno que desapareceu? Ajudem. Antes que ela nos coma. Cuidado! Ai, o Java tá preso. Socorro! Martin, essa porta grudenta é que nem uma camisa de força! Não parem de se mexer! Ai! Relógio ativado. Cortador laser selecionado. Hã? Asa legal. Bruce! Vamos ver se esse homem traça é mais traça do que o homem. Vem atrás da luz, seu estraga-roupas! Desculpa aí, amigo. Ah, então a criatura traça era o aluno. Vocês deviam se envergonhar disso. Vocês estragaram tudo. Eu poderia ter aperfeiçoado o primeiro híbrido de homem com traça. Eu disse que isso ia causar problema. Problema é pouco. Tem duas celas na prisão reservadas para vocês. Bom trabalho, tropa. Valeu! Peraí, o Bruce? Não vamos ajudá-lo a voltar à forma humana? O centro está criando uma fórmula nesse exato momento. Nesse caso, vê se dá pra eles fazerem uma fórmula pra tirar essa gosma nojenta da minha roupa e do meu cabelo.
toda, o Marvin ainda é o rei do pedaço aqui no colégio. Não vai durar por muito tempo. Eu tenho uma coisa que ele não tem. Ah, uma espinha na testa? Foi bem legal, Marty. Só que o Marvin faz isso com o pé nas costas. Hã? Ah, então tá. Olha só isso agora. E tem muito mais de onde essa veio. Deve ter doído, hein? Ai, cicatriz. Deve ter doído muito. Machuquei andando de snowboard.